tinha tarefa atrasada. E ela se mentiu essa brincadeira da gente. Mas pode deixar. Por causa que ela vai pagar, viu? Ah, sim, vai. Ele vai apagar, sim. Ai, ai, ai. Cansei de gravar meus stories. Ah, cansei também só de ver vocês fazendo essas tarefas. Ai, que delícia ver vocês fazendo tarefa. Ei. Continue, tá? Continue, tá. Porque eu... Cansei a minha beleza, agora eu vou descansar. Ai, ai. Ela não paga, viu, Caio? Pode deixar. Ela vai nos pagar. Ela vai? Vai. Pagar. Vai dar... Ai, ai, agora eu vou tirar o meu cochilinho. Aquele soninho da beleza. Dudu, tinha ideia. Enquanto isso, aqueles escravos estão fazendo as tarefas. Ai, ai. Vem comigo, que eu vou te mostrar um negócio. A lendária... Dois gatos. Ei, Caio, o plano é o seguinte. Isso aqui é a nossa irmã. Ela está dormindo, né? Aí, esse aqui é a gente. A gente vai vir com os ratos... Vai brincar em cima dela. Quando ela acordar, ela vai tomar um sustão. E aí a gente corre. Aí ela vai pagar. Caio, pega. Esse é o seu rato. Vem. Tá bom. Caio. Shhh. Na ponta do pé. Que soninho bom! Ah! O que é isso? Ah! São dois ratos! Ah! Ah! Mamãe! Mamãe! Ah! Caio, eu pergunto muito! Agora, vamos lá! E Caio, eu ainda não vou parar isso. Eu tenho mais uma coisinha. Olha, meu plano 898. A cobra. Esse aqui é meu plano 800.0. Olha, o plano é o seguinte. Você vê essa cobra de brinquedo, né? A gente vai amarrar. Ela tá amarrada, né? Aí a gente... Vai pegar algum buchinho, algum matinho, aí a gente puxa ela, aí quando a nossa irmã estiver passando, aí a gente vai lá, puxa, e ela vai tomar um sustão. Agora ela nos paga mesmo. Volta bem aqui atrás da casinha, a cobra. Aí eu vou puxar a linha. Vou ficar aqui atrás da casinha. Aí quando a gente puxar a linha, ela vai tomar um grande susto. Caio, vai dar certo! Yeah! Tá vindo ali, tá vindo. Vai,
Ei, Sebastião, Sebastião. Ai, ai, vou lá na casa da minha amiga. Susto nela. E esse vai ser o maior de todos. Ela tem fobia de aranha. Cadê? É, aranha. Vamos comigo, eu vou te mostrar, Caio. Esse é o maior plano. Sabe aquele plano 3 que eu te falei? Vamos ligar. Caio, isso aqui é uma aranha controle remoto. Olha, liguei ela, né? Eu ia botar no chão pra ver. Olha. Ó. Tá vendo? A gente vai ligar. Ó, tá vendo? Bem perto de onde a nossa irmã tá. Aí a gente vai ir até ela com essa aranha. Aí ela vai tomar um susto muito grande. Vem aqui e vai dar susto grande. É isso mesmo. Yeah! Ei! Vem, Caio. Cuidado, cuidado. Então, a gente se encontra sim, com certeza. Tá certo, 5 horas, né? Combinadíssimo, amiga. Tá bom. Olá, amiga. Tchau. Tramando tudo isso. Já sei o que eu vou fazer. Ai, que essa aranha me deu um susto tão grande. Chega, eu fiquei tonta. Oh! Ah! Irmã, irmã, foi só brincadeira, irmã. Irmã, irmã. Desculpa, irmã, foi a gente, irmã. Desculpa, irmã. Fazendo susto, né?